Sabia que pode gerar uma referência multicaixa pela sua Box Series HD? Esta opção permite o carregamento de pacotes Zap Fibra, Box Extra, Net Extra e Videoclube de forma rápida. Para gerar referência multicaixa, pressione a tecla menu do seu comando. Selecione a opção Apps. Depois, selecione a minha conta. Prima OK duas vezes. Escolha o serviço STB FTTH e prima OK. Selecione a opção Gerar referência multicaixa. E por fim, confirme a nota referência que aparece na sua TV. Agora, desfrute do melhor serviço de TV e net. Zap Fibra. Ligue-se ao futuro.